Vem depois, Vitor, do set. Conta no Instagram. Eu vi você fazendo umas lições lá no livro. Você sabe fazer aquelas lições? Sim, eu sabe. Fácil, né? O que ele tava eu faço. Você tava contando o quê? Era peixinho ou era galinha? Coi, coi, co. Co, coi, co. Thank you.